commence en nous Seigneur. O docteur Miles Mono, Kustuma va falar seguinte. O lugar mais rico do planeta não é os Estados Unidos da América. O lugar mais rico do planeta não é o Brasil. O lugar mais rico do planeta não é a Europa. O lugar mais rico do planeta não é a África, não é a Ásia, não é a Oceania, mas o lugar mais rico do planeta se chama cemitério. Fala depois de mim, cemitério. Não, eu quero que você fale mais forte, cemitério. Não pode falar mais alto, cemitério. Porque se você vai no cemitério, encontrará as pessoas que tinham projetos que nunca foram concretizados. Levaram isso no cemitério. Se você ir no cemitério, você encontrará os grandes cantores que tinham música dentro deles que nunca foram lançadas. Levaram isso no cemitério. Se você ir no cemitério, você encontrará os grandes pregadores que tinham mensagem de Deus dentro deles que nunca foram pregadas. Levaram essa bênção no cemitério. Mas Jesus Cristo veio na terra, ele foi mandatado pelo Pai para salvar a humanidade. Depois, no final da conta, ele diz: tudo foi consumado. Ele queria dizer o seguinte: eu veio na terra, eu consegui cumprir toda a minha missão. Eu fiz tudo que Deus me mandou fazer. Eu não vou levar a minha bênção no cemitério. Sabe, muitas das pessoas morrem antes do tempo de Deus. Olha aquele que está no seu lado, diga para ele: não enriqueça o cemitério. Diga para ele. Não, diga para ele: não enriqueça o cemitério. Nós somos da geração do apóstolo Paulo. Apóstolo Paulo diz: eu combati o bom combate da fé, acabei a minha carreira, eu guardei a minha fé em Cristo Jesus Cristo. Ele queria dizer que eu fiz tudo que Deus me mandou fazer. Eu não levar a minha bênção no cemitério, não. E por isso Deus me mandou nessa noite para cortar toda a ligação da morte que reclamava a tua vida antes do tempo de Deus. Porque Deus me mandou te dizer que ainda não é tempo para você morrer. O meu maior medo nessa vida não é morrer cedo, mas morrer antes do tempo de Deus. Morrer sem impactando as vidas que Deus me mandou impactar. Morrer sem transformar as vidas que Deus me enviou transformar na terra. E por isso eu desconecto a tua vida com toda a morte que não encontra na vontade de Deus. Deus me mandou.